Começa a prova ciclismo feminino. Chile Casas, medalha de ouro, uma salva de palmas a Chile. Cruz agora. Medalha de prata. Maria Aparecida. Chegando, cruzando a linha de chegada, Taimara Pereira. Mais uma atleta então. Quinto lugar, Elizabeth Correia Joaia. Ângela Maria de Simas, do bairro Centro. Encerrando assim, ciclismo feminino. Uma salva de palmas a todas as atletas. Parabéns pela participação.